que a Visa faz? Não sei. Faz nem ideia? Não sei te dizer. Não sei. Ó, essa é uma boa pergunta. A bandeira dela tá lá nos cartões só, é a única coisa que eu sei. A Visa faz prestação de serviço, créditos e pagamentos online, é o que eu sei. Pode me explicar se quiser, eu gostaria de saber. Oi Beatriz, sou o Fernando Telles, sou o presidente da Visa aqui no Brasil. A Visa não é só uma empresa de cartão. Ela é bastante conhecida como sendo uma empresa de cartão, mas a Visa é uma empresa de tecnologia. Na hora que você coloca o seu cartão na maquininha e digita a sua senha, ele vai no seu banco, ele vê se você tem um limite de crédito ou um saldo na sua conta para fazer aquela transação, devolve essa informação e autoriza a compra. Então esse é o papel da Visa, e garantindo tudo isso com muita segurança. Para que a economia gire mais fácil. Pode ser assim também? Luiz Fernando, excelente resposta. A Visa viabiliza meios de pagamento para que a economia gire mais fácil. É exatamente esse o nosso papel. Bom, ela realiza nossos sonhos. Ana Paula, você está certa. Ela faz isso possibilitando que todos os cartões que trazem a marca Visa consigam ser aceitos no mundo inteiro onde tiver uma sinalização Visa. No meu entendimento, ela libera crédito para algumas pessoas para elas poderem comprar sem dinheiro e pagar a prazo. Ricardo, a Visa não libera crédito. Quem faz isso são as instituições parceiras da Visa. São os bancos, são os emissores de cartão de crédito, são instituições de pagamento. Cartões, né? Uhum. Cartões Visa, agora ajuda os animais, tudo. Só o que eu conheço é isso. Oi, Ana Paula. Olha, eu fico muito feliz que você entenda o que a gente está fazendo pelas causas aqui. Na verdade, não são só os animais. A gente elencou 5 causas que nós vamos ajudar, tá? Então, são os animais, crianças e adolescentes, educação e capacitação, os idosos e saúde.